É o seguinte, duas coisinhas, uma delas é que vocês já começam a semana pensando em como reformatar o Botafogo para o retorno, né, para esse jogo contra o Bragantino, por causa dessas ausências no seu setor especificamente. Você perde seu parceiro de zaga e o Marcos Martins, que ajuda ali na linha defensiva também. Queria que você comentasse isso, né, como você acha que o time deve reagir ou sentir, mesmo porque os substitutos também já jogaram como titulares. E a outra questão é, depois do furacão vem a calmaria mesmo? Vamos lá, vou te responder. Isso é, acho que aconteceu muito no Paulistão, né? Não só por suspensões, mas como por jogadores machucados. A gente teve essa pode-se dizer, dificuldade de montagem da equipe, mas acho que o Botafogo fez uma equipe muito forte, com dois jogadores em cada setor. Para essa disputa da Série C, então, acredito que todo aquele jogador que o Léo, né, optar por entrar em campo, o Botafogo vai estar muito, muito bem representado ali. É difícil perder dois jogadores, né, principalmente defensivamente. O Marcos Martins é aquele lateral, mas que defende muito bem. E o Carlos Henrique, mas tem uns jogadores aí que estão treinando firme. Com certeza vão estar bem preparados para esses jogos. E sobre a calmaria, eu acredito que sim. Teve uma semana conturbada por causa da dispensa de três amigos, né? Acho que nossa equipe, nosso elenco ficou muito triste com isso, mas a gente já sabíamos que tínhamos que superar essa tristeza, essa dificuldade que é sem três jogadores titulares que vêm jogando regularmente. Então acho que nós precisávamos dar uma resposta ao elenco, para a torcida, para a imprensa, para todos. Acredito que demos essa resposta na partida. Então agora tomara que a gente possa manter esse mesmo nível de atuação que a gente teve nesse jogo passado. Rodrigo, o Botafogo terminou em primeiro lugar e com a melhor campanha na primeira fase de uma Série C desde que voltou a essa divisão. Quanto isso fortalece, quanto isso deixa o grupo mais forte para essa segunda fase, eventualmente para um mata-mata que vai levar na Série B? Olha, lógico que é importante você sempre estar em primeiro, segundo, né? Acho que o nosso grupo é bem ciente que o objetivo nesse momento não é isso, é chegar na última rodada, estar ali em primeiro, segundo ou dentro dos quadros. Mas é importante você virar um turno com uma pontuação muito boa. Então acho que agora falta menos pontos que conquistamos no primeiro turno para se classificar, acredito. Mas agora é como é que se diz, né? Não pode. Tem que manter os pés no chão, não tem nada classificado ainda, nada ganho, como é que se diz no futebol. É manter a mesma serenidade que o grupo vem tendo. E com certeza o segundo turno vai ser de mais dificuldade, pois as equipes estão se reforçando. Tem esse entrosamento que é pelo tempo de jogos. Então acho que o segundo turno com certeza vai ser mais difícil que o primeiro. No primeiro turno vocês tiveram um bloco de quatro jogos, sendo eles três em casa e um fora. E agora, evidentemente, né, além do retorno, a coisa se inverte. Os próximos quatro jogos, vocês têm um em casa e três fora. Não foi possível acumular gordura ali. O que fazer agora para administrar essa situação, para permanecer ali nas primeiras posições? Nós estávamos cientes dessa virada de turno. Seria jogos mais difíceis por essa, jogar em jogos em sequência fora de casa. Mas se manter desse mesmo nível, a gente conseguiu tirar pontos fora de casa. Então isso é muito importante, né? A gente perdeu, tivemos os empates dentro de casa, principalmente contra o Cuiabá, né? Uma expulsão logo no começo dificultou as coisas. Mas acho que a gente vinha pontuando como a gente veio fora de casa. Então a gente vai passar aí essas primeiras quatro rodadas, que é mais dificultosa, pode-se dizer assim. Aí depois temos outros jogos em casa e acho que agora, se a gente conseguir fazer nosso dever de casa, a gente não passa muito importante para a classificação. Antes do jogo contra o Tombense e depois, o Condé manteve sempre o mesmo discurso, dizendo que não era o resultado que ia influenciar sobre o controle do grupo, sobre quanto o grupo está focado nos resultados. Você é o capitão do time. Passamos por todas essas situações que vocês não queriam que acontecesse. É claro, você citou que perderam três amigos dentro do elenco do Botafogo, mas como vocês, jogadores, têm administrado isso? Você, que é uma das principais lideranças, capitão do time, qual a conversa que vocês têm tido entre vocês, esse diálogo, para poder manter o foco e buscar, porque cada um individualmente tem os seus objetivos como jogadores de futebol e principalmente os objetivos do clube?
Sim, acho que o Léo falou isso nas entrevistas passadas que eu andei vendo. Acho que cada um, isso aqui é um trabalho, né? Querendo ou não, é um trabalho coletivo, mas você tem individualmente que cuidar dos seus, você tem sua família, tem pessoas que dependem de você. Então, acho que naquele momento ali das dispensas, todo mundo fica triste de perder amigos, colegas, né? Que já estavam desde do estadual aqui com a gente, do Paulistão. E, então, a gente tinha que superar isso. E nossa conversa foi isso, não só minha, mas eu acho que de todo o elenco, todo mundo falou, vamos superar isso, eu sei que a gente está triste com essa situação, não queríamos que acontecesse. E tínhamos esse jogo muito importante para a gente, que era praticamente a gente, né, era em primeiro ponto, o Tom Benz, que era em segundo. Então acho que se a gente passasse desse jogo, para normalizar as coisas, para não ter conversa, então acho que o grupo foi bem ciente nisso e conseguimos superar esse episódio passado aí das dispensas. Bragantino, time duro, jogando em casa, difícil de ser batido, mas a gente sabe também que o futebol se resolve dentro dos 90 e poucos minutos ali dentro. Vocês estão indo a Bragança pensando em vencer e de repente pontuar pode ser um bom negócio, ou cautela e caldo de galinha nesse momento não farão mal a ninguém? Olha, a gente sabe como é difícil jogar com a equipe do Bragantino, né? Principalmente lá. É uma equipe que explora muito as jogadas aéreas, né? Acho que todo mundo é conhecedor disso. Então acho que a gente vai se preparar muito bem a semana, lógico que a gente vai para vencer. Esse é o objetivo, acho que do Botafogo, pelo grupo que formou, independente se jogar fora ou dentro de casa. Mas lógico que faltando ali alguns minutos, se tiver empatado, a gente faz de tudo para segurar o empate, que não seria um mau resultado fora de casa.